light workers. Bioenergética é mais uma forma de terapia alternativa que podemos acessar durante o nosso processo de despertar e expansão da consciência. Ela usa nosso corpo físico para expressar e curar qualquer probleminha que tenha se infiltrado a despeito do tempo em nossa mente. Sabemos que em terapia falamos sobre nós e o que vivemos para melhorar. É nela que começamos a nos conhecer e a descobrir a origem, a raiz dos nossos problemas, que geralmente achamos que os culpados sempre são os outros. Fiz terapia por 3 anos e foi difícil entender que o problema não estava nos outros, mas sim em mim. Mas toda a confusão mental foi útil, porque me fez refletir e pensar. E se estava me ajudando, por que não continuar? Continuei até que me vi preparada para seguir em frente, capaz de analisar a mim mesma com segurança. Temos um corpo físico, correto? E com ele vamos ao trabalho, à academia, à padaria, vamos comprar no supermercado, vamos à farmácia, e dentro desses espaços encontramos gente e podemos ouvir fragmentos de conversas onde vemos que ninguém está satisfeito com ninguém. As pessoas se toleram, não é um amor verdadeiro, fraterno. Se a pessoa tem mais dinheiro, fica mais feliz, porque o dinheiro dá a ilusão de que temos tudo sob controle. Mas não é verdade. O dinheiro não compra saúde, por exemplo. Mantém amigos por perto enquanto você pode bancar. Quando não pode mais, eles somem. Quando sua mente é saudável e forte, você tem uma personalidade que é firme, porque seu corpo também se mantém saudável. Porque você não se deixa abater com o que falam ou pensam a seu respeito. Na vida moderna, dentro da espiritualidade, acontece a mesma coisa. Nem todos concordam, nem todos respeitam, mas isso não é motivo para desistir de nada. Quando o canal começou, ao ler comentários negativos, chorava muito, ficava magoada e não queria mais fazer vídeos. Uma pessoa da minha família veio, direto e objetivo, e me perguntou: vai ficar assim toda vez que ler alguma crítica? Se for para ficar assim, deleta o canal agora, porque você vai ter sempre isso para enfrentar. E se não aprender agora, não terá forças mais na frente. E eu pensei, ele tem razão. Então, aos poucos, fui trabalhando a minha mente, aumentando minha autoconfiança, aceitando-me como alguém que não é perfeita, mas procura ser uma pessoa melhor a cada dia. Melhorei meu modo de me expressar, aprendi a dizer não sem culpa e minha vida começou a entrar nos trilhos. Uma das coisas que ajuda a sua autoestima é dançar, mas não se limite. Dance como se estivesse em um palco. Não precisa ninguém assistir. Seja a dança. Entregue-se ao som. Ninguém estará olhando para você. É o momento de liberar toda a tensão presa no seu corpo, alongando-se e libertando-se de todo estresse. Sinta-se como se fosse uma criança. Ria de si, divirta-se. Tem filhos pequenos? Chame-os para dançar, os observe. Sinta-se confiante. A confiança não abre espaço para ciúmes ou inveja. Quando você tem certeza de quem é, o ódio não tem efeito mais sobre você. Ter confiança não é tornar-se vaidoso. Quando dançar, lembre-se que a dança é sua. Muita gente anda dizendo muitas coisas.
Esse momento onde você vai dançar é seu. Escolha uma música que tenha uma boa energia e exercite-se. Levante os ombros, ande pela sala. Lembre-se que esse exercício ajuda a elevar a sua frequência vibracional, portanto, divirta-se. Não tenha medo de dizer não. Tio Swan disse: sucesso é mais sobre ao que você diz não do que ao que você diz sim. Você pode desgastar toda a sua energia simplesmente dizendo sim para várias coisas e pessoas erradas. Quando queremos dizer não e dizemos sim, engolimos sapos e acabamos tendo indigestão. Quando foi a última vez que você expressou suas reais emoções de verdade? Ah, mas nos dias de hoje, opinar é quase um crime. Não tenha medo de sentir o que sente ou ter uma opinião. Isso te faz um ser vivo, faz parte de quem você é. Como forma de exercício, se desejar, chore. Se desejar pegar o travesseiro e berrar bastante, faça isso. Desabafe. Se quiser rir, gargalhe. Liberte-se e não se torne escravo das pessoas ao seu redor. Já há muita escravidão no mundo para darmos conta. Traumas e dores emocionais ocultas precisam ser tratadas no agora. Quando terminar esse exercício, tome um banho bem morninho e, se puder, ande descalço na grama. Aterre-se. Sapatos na natureza bloqueiam energias, portanto, tire-os fora. Ainda há muito mais a abordar sobre o assunto da bioenergética. É só aguardar. Continue nos acompanhando. Gratidão, muita paz, muita luz por nos apoiar.